E vamos à pesca do Paulo. Tá grande, hein, Paulo? Curve não, hein, Paulo? Curve não, hein? Ai, careca. Eita, bicha linda. Tá Bora aí, muito quanto legal. tempo, garota? Parabéns. Tu esperou muito por esse tempo, hein? Muito. Segura aqui, Renato. Aí, tá filmando? Tô. Quantos quilos? 1 quilo. Quase 1 quilo. Essa parada mesmo. Tamo lá, em busca do John Wayne, monstro do Rio. Calma, rapaz. Calma, rapaz. Isso é jacaré, hein? Esses peixes estão ficando bravos, cara. Não, é jacaré, hein?